Olá, começa agora para você nesta quarta-feira, 12 de agosto de 2009, mais um Notícias Diárias, com informação precisa de tudo o que acontece na comunidade brasileira que vive aqui nos Estados Unidos, com notícias fornecidas pelo jornal Brazilian Voice. Cabeleireira deportada em New Jersey chega ao Brasil. Após 20 dias de angústia e incerteza, na última quarta-feira, dia 5 de agosto, a cabeleireira Deise Moreira, natural de Governador Valadares, interior de Minas Gerais, foi liberada do centro de detenção de Elizabeth, em New Jersey, e deportada dos Estados Unidos. Ao chegar ao Brasil, ela ficou alguns dias em São Paulo, na residência de parentes de ex-colegas de trabalho, e na última sexta-feira, dia 7, viajou para sua cidade natal. A saga de Deise foi destaque em uma das edições do Brazilian Voice e causou revolta e espanto nos brasileiros radicados na região norte do estado Jardim. Segundo a própria cabeleireira, a deportação aconteceu em decorrência de uma denúncia feita por outro imigrante brasileiro nos Estados Unidos. Deise disse que não guarda mágoas de seu ex-namorado e sua família, que foram os responsáveis pela denúncia, mas que depois de ter perdido a ingenuidade, agora consegue ver as coisas de uma forma diferente. A equipe de reportagem do Brazilian Voice tentou, via telefone, contactar a família Biscaia, sem obter resposta. Já com propostas de emprego no Brasil, São Paulo e com vários planos para o futuro, Deise espera escrever o livro Nancy 23, no qual retratará a sua dramática experiência em um centro de detenção dos Estados Unidos e possivelmente tentar a nova sorte na Europa. O dia 12 de agosto de 2009 marca o centésimo aniversário de nascimento da grande cantora e guitarrista brasileira Olga Prager Coelho. Para comemorar a data, a gravadora Do Re Mi, sob a direção de Jacob Harnoy, seu fundador e proprietário, e Jack Silver, criador da celebrada série Segovia e seus contemporâneos, lançarão uma coleção das gravações de Olga Coelho em discos 78 e LPs, que incluirá o DVD de uma das poucas filmagens de uma apresentação sua. Em colaboração com a família Coelho, a Do Re Mi desenvolve este projeto tão rico em significado histórico que revelará a uma nova geração de amantes da música a arte tão particular de Olga Coelho. Time de futebol Red Bulls conquista a Liga Super USL Sub-20. O time sub-20 do Red Bull ganhou pela primeira vez uma competição de grande porte, levando para casa as medalhas e o troféu depois da vitória em SportScore 2. A partida estava sendo prevista como uma ótima atração, pois era o duelo entre dois grandes times da MLS. Os gols da partida vieram cedo e em grande quantidade, quando os Red Bulls conseguiram atingir um placar assombroso, ganhando do Chivas por 7 a 0. Ryan Keane marcou o primeiro de seus dois gols com apenas 3 minutos na partida. Keane marcou o segundo gol em um pênalti, que ocorreu nos primeiros 19 minutos. John Tardy aumentou o placar, marcando o terceiro gol da partida ainda antes de acabar o primeiro tempo. O placar não mudou a partida para os Red Bulls, que continuaram pressionando o time adversário, adicionando gols dos jogadores Steven Jackson, Sam Petrone, Cesar Blácido e Matt E. Sheldon Parkson fez grandes defesas, ajudando o time a manter o resultado limpo. Tardy recebeu o título e honras de melhor jogador da Liga Sub-20, marcando 3 gols que levaram os Red Bulls receberem o título nacional. E o Notícias Diárias desta quarta-feira fica por aqui. Estaremos de volta amanhã com muito mais para você. Este programa é feito em parceria com o jornal Brazilian Voice. Até lá!